Gente, então a gente aprendeu na aula passada a fazer, né, o nosso suporte aqui para a gente colocar. Pode ser bala, pode ser nozes, pode ser biscoitinho, pode ser o que for, tá? Ficou bem legal. Agora a gente vai enfeitar ele com os personagens aqui, né? Do Natal. Então vamos lá, vamos deixar ele aqui no cantinho. Vou fazer primeiro, gente, o Papai Noel, tá? É bem simples, bem prático, para não ficar também uma peça muito cara, tá? Vou fazer sem molde, sem nada, tá? Ó, eu vou marcar aqui a área dos olhos. Ó, tá? Marquei aqui a área dos olhos. Eu vou pegar aqui. Vou pegar meu palito. Colocar o olhinho. Opa. Bem simples, tá? Coloquei aqui o olhinho. Agora eu vou marcar aqui. Vou marcar aqui uma boquinha, mas nem vai aparecer porque a gente vai colocar a barbinha, tá? Aí eu já vou vir aqui e já vou colocar aqui um palitinho. Tá? Agora a gente vai pegar aqui. Gente, aqui tá muito quente hoje, meu Deus. Muito quente. Hoje é uma quarta-feira, dia 14 de novembro de 2018. São 4h30 da tarde, mas tá um calor de rachar. Olha, eu vou pegar duas bolinhas e vou fazer dois feijãozinhos para fazer o pezinho, tá? Agora eu vou pegar aqui. Sempre medindo, tá, gente? Para não ficar muito grande também. Mas também, se você quiser fazer um boneco grande, pode fazer. Mas eu acho que ele vai ficar muito desproporcional, tá? Então a gente fica sempre olhando, né? Aqui, olha, vou fazer uma maneira bem fácil. Ó. Vou fazer assim. Ver aqui o tamanho. Mais ou menos assim. Vou colocar aqui o pezinho. Bem descomplicado. Se você quiser botar ele sentadinho, pode. Se quiser botar ele em pezinho, pode também. Aí agora vou fazer a parte de cima, tá? Vou fazer um ovinho. Aí aqui nesse ovinho eu vou fazer a parte da barriga. Aqui assim, ó. Tá? Vou abrir aqui. Colocar aqui. Vou fazer aqui um bracinho. Aqui eu já vou tirar dois bracinhos, tá? Aqui eu abro.
Esse aqui um ficou maior do que o outro, vou tirar aqui. Tá? Vou pegar o preto. Vereador Francisco Sabino da Costa, número 207, ao bem, gente, aí aqui, olha, eu vou fazer o seguinte. Eu botei aqui o cintinho, tá? Aí aqui, eu vou botar... Peguei aqui um pedacinho de massa amarela, tá? Aí eu vou fazer aqui assim, olha. Tipo que um retângulo. E vou encaixar aqui, tá? E logo embaixo, vou passar cola. Eu venho aqui, ó. Eu vou colocar uma faixa aqui embaixo também. Nossa, gente, de novo, carro de som. Aí eu vou vir aqui, pode ser com palitinho mesmo, tá? Vou fazer com palitinho mesmo, pra ser mais rápido. Ó, como eu fiz da outra vez, né, de todos os vídeos que eu já ensinei a fazer isso aqui. Eu ensinei até a fazer uma ferramentinha própria para fazer isso aqui, né? Mas dá para fazer com o palito também, tá? Ó. É uma peça um pouco demorada, mas é uma peça legal. Você não vai gastar muita coisa, vai ficar uma coisa bem bonita aí para tua mesa da ceia de Natal, tá? E até mesmo pra você vender, né? Ó, aí vai ficar assim. Aí aqui também, nas manguinhas, eu também vou fazer a mesma coisa. Ó. Olha, e aí a gente vai fazer isso aqui, tá? Eu não vou fazer agora pra não demorar, tá? E aqui no meio a gente vai colocar também aqui, ó. Tá? E a gente cola essa parte aqui. E essa parte aqui. Ó. Talvez até eu vou colocar ele segurando isso aqui, ó. Né? Então eu vou botar a mãozinha dele mais pra cá, assim como se eu estivesse segurando isso aqui, tá? E aí é só fazer esse negocinho aqui, desse mesmo jeito. Tá? Eu vou fazer e vou voltar com vocês para não demorar. Aí aqui eu já fiz, olha, tá? Agora a gente vai fazer a mãozinha. Pegar uma bolinha de massa branca. Faz uma coxinha. E achata essa coxinha. Depois a gente pega aqui, ó. A gente corta aqui. Pra gente poder tirar o polegar. Ó. Aí depois que eu tiro o polegar, essa daqui eu já fiz, pra adiantar, já fiz uma. Aí vem aqui e coloca a mãozinha aqui, ó.
tá? A gente vai colocar agora aqui a cabeça. Agora eu vou pegar o branco. Vamos colocar aqui barba. A gente faz uma coxa grande, achata. Ó, e a gente faz tipo como se fosse um triângulo, tá vendo? Ó. A gente faz como se fosse um triângulo, a gente mede mais ou menos pra ver como é que tá. Vou tirar só uma pontinha aqui. Aí eu vou pegar essa ferramentinha mãozinha e vou vir aqui, ó, vou fazer isso aqui. Ó. Aí ele vai ficar assim. Aí eu vou vir aqui e vou colocar, ó, aqui, coloco bem aqui, ó, puxo bem pra cima aqui na lateral, tá? E aqui pode até fazer um movimentinho assim na barbinha. Agora com outro pedacinho, a gente vai fazer o bigode. A gente faz como se fosse um quibizinho. E a parte do meio, a gente vem aqui, ó, e a gente divide. Pra ficar assim. Depois que dividiu, a gente aperta. Ó. Tá? E a gente vai colocar aqui. Bem, gente, aí, olha, tá? Coloquei aqui, vou colocar agora só uma bolinha aqui, que é o nariz, tá? Ó. Coloquei uma bolinha aqui pra servir de nariz. Aí agora eu vou pegar o vermelho. Vou fazer uma bolinha e uma coxinha. Ó, bolinha, coxinha. Vou vir aqui. Vou abrir isso. Ó. Passar cola. E vou vir aqui. Vou colar aqui. Vou botar mais pra cima assim. Aqui eu posso chegar mais pra baixo. Aí eu abro uma massinha branca, dou uma achatada e venho dando acabamento em volta. Ó. Chega aqui, só cortar. Aí eu venho, posso fazer tanto com essa ferramentinha aqui, quanto com palitinho também. É só ir fazendo assim, ó. Vendo? Aí eu vou pegar uma bolinha com essa massa branca, vou abrir, colocar um pouquinho de cola, coloco aqui na ponta. E aí eu posso, opa, eu posso vir aqui fazer umas coisinhas assim. Tá? Aí ele vai ficar assim, olha. Tá? Aqui depois pode pintar de douradinho aqui o cintinho, tá? Aí a gente vem aqui, a gente vê onde a gente quer. Vamos supor, eu quero aqui. Aí eu posso fazer ele segurando aqui, posso virar o rostinho dele. Opa, aqui, ó. Tá? Posso colocar ele aqui, segurando isso aqui. Posso fazer ele assim.
né? Posso fazer de vários jeitos. Aí aqui, o bom é você esperar secar, mas eu vou deixar aqui no cantinho que a gente vai fazer a renazinha, tá? Bem, aí agora a gente vai fazer uma renazinha pequenininha, tá? Pra gente colocar ela aqui. Vou até deixar isso aqui pra eu poder medir, tá? Ela é bem pequenininha. Olha, eu vou fazer aqui uma bolinha e uma coxinha. Ó, bolinha e coxinha. Esse aqui já é o corpinho, tá? Agora eu vou fazer pegar aqui quatro bolinhas, botar mais ou menos aqui o tamanho, vou fazer as quatro do mesmo tamanho, tá? Mais ou menos isso. Ó, a gente faz uma bolinha e faz uma coxinha. Vou tirar um pouquinho disso aqui, bolinha, coxinha. As quatro iguais, tá? Bolinha, coxinha, bolinha e coxinha. Aí a gente vai pegar, nossa, muito quente, e a gente vai colocar aqui embaixo. Ó, duas pra frente, ele vai ficar assim. E duas aqui assim, ó, jogadinha pra lateral. Ó, pra vocês entenderem, vai ficar assim, tá? Aí a gente vai pegar quatro bolinhas marrom. Uma. Duas. Três. Quatro, tá? Quatro bolinhas marrom que a gente vai encaixar aqui. Ó. A gente encaixa assim. Ó, assim. Assim. E assim, tá? Ó. Aí agora, agora a gente vai fazer a parte da cabeça, tá? A gente vai pegar aqui um pedacinho de nossa pele. Ó. A gente vai fazer assim, depois a gente faz um rolinho, tá? E também a mão tá toda cheia de tinta, tá manchando aqui. Desculpa esse barulho, gente. Esse barulho é o ventilador que tá aqui porque tá muito calor. Mas eu vou desligar ele pra não fazer tanto barulho assim, tá? Peraí. Pronto, acho que melhorou agora, né? Porque senão também vai ser difícil pra vocês me escutarem. Ó, a gente vai fazer o rolinho. Depois a gente vai fazer assim, ó. Tá? Tirando uma areazinha aqui dos olhos, tá? Aí vou pegar aqui um pedacinho de palito, vou fincar aqui e vou fincar aqui. Vou fincar aqui primeiro, vou passar uma colinha. Ó. Vou vir aqui e vou encaixar, ó, tá? Aí agora, vou fazer aqui a orelhinha, dois pedacinhos, aí vou fazer duas coxinhas, ó, e vou colocar aqui em cima. Tá? E aqui eu vou fazer
o nariz. Ó. Nariz aqui. E com o marrom, a gente vai pegar. Vamos fazer uma coxinha bem longa. Vamos achatar. Vou pegar aqui esta faquinha, vou vir aqui, ó, e vou fazer essa marquinha aqui, tá? Aí eu venho aqui em cima e coloco aqui em cima. Mesma coisa aqui, coxinha, aí a gente achata, e como é desse lado de cá, a gente faz marcação desse lado, tá? Aí a gente vem aqui, ó, coloca aqui. A gente coloca aqui desse jeito, ó. Como se fosse o chifrinho dele, tá? Agora eu posso, se eu quiser, fazer um lacinho. Ó. Nossa, desligou aqui o ventilador, ficou muito abafado. Vou modelar aqui um lacinho. Mas você pode fazer também, se você tiver um moldezinho, pode fazer no moldezinho. E vou colocar um lacinho aqui na frente. Não sei porque eu não gostei muito desse lacinho. Vou colocar lacinho não, gente. Eu vou colocar um azevinho. Acho que vai ficar mais bonitinho. A gente faz uma folhinha, a gente marca a folhinha aqui, vou colocar aqui, ó, fica mais bonitinho. Aí a gente vai fazer três bolinhas. Faz fazer o olhinho aqui. Fiz aqui o olhinho, tá? Aí, gente, vou colocar ele aqui no meio, tá? A gente pode colocar com cola branca ou cola de instantânea, tá? Bem, gente, aí, olha, aqui eu fiz um bonequinho Dinger. Eu não ensinei aqui, gente, porque já tem aula de um Dinger que a gente fez na bola. Eu vou deixar aqui no card, tá, a aula do Dinger, porque senão vai ficar muito longo esse vídeo, tá? Mas é bem fácil, gente, é só fazer uma bolinha, aqui faz uma coxinha, corta no meio e faz as duas perninhas, assim, cortando no meio com a tesourinha. Aqui faz duas coxinhas e bota aqui. E aqui é faz uma cobrinha de branco, massa branca, e faz essa parte aqui assim. E aqui simplesmente eu só abri a perninha para ele poder ficar com a perninha pra cima, assim, tá? Aí a gente vai pegar. E vamos fazer aqui o olhinho.
Aí aqui fiz a marcação da boca com marca-boquinha. Ó, aqui eu vou fazer aqui um olhinho, tá? Pode colocar uma cereja aqui em cima, pode botar outras coisas também, tá? Aí já fica a critério de vocês. Eu não vou demorar muito no vídeo, porque já tá muito grande, né? Já é um enfeite com dois vídeos, parte 1, parte 2, né? Então, vamos lá. Aí, aqui, eu vou montar, tá? Eu vou colocar a rena aqui. Então, eu vou colocar cola, ó. Vou usar cola branca mesmo, porque ela vai ficar deitadinha, então não corre o risco, tá? Aí, vou passar um pouquinho aqui de cola e vou colocar aqui. Tá? Vou pegar aqui o Papai Noel. Ó. Aí no Papai Noel eu vou botar um pouquinho de cola branca, mas vou botar cola instantânea também, porque como ele vai ficar em pé, vou botar uma gotinha de cola instantânea aqui e na mãozinha dele também uma gotinha, porque ele vai segurar aqui. Aí aqui, ó, eu vou colocar ele aqui e aqui em cima, na mãozinha, vai ficar segurando aqui o potinho. Ó. Tá? Ele já tá ressecadinho, então não tem problema. E esse ginger aqui, eu vou colocar ele assim, olha. Ó. Tá? Então ele vai... Eu vou botar um pouquinho de cola aqui e um pouquinho de cola na mão dele. Ó. Pegar aqui, botar um pouquinho de cola e aqui um pinguinho de cola. E aí eu vou vir aqui, ó. Olha, gente, como que ficou bonitinho o nosso porta-nozes, porta-docinho, porta-biscoito, né? Pra gente enfeitar aí a mesa de Natal. Olha como é que ficou bonitinho, tá vendo? Olha, uma ideia bem legal, feito com garrafa reciclada, CD, né? E o biscuit. Aí vocês podem também mudar, se quiser botar o boneco de neve, mudar algum deles. E é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Já dá um curtir aí para ajudar na divulgação do canal, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreve e clica no sininho para você ativar as notificações, tá? Aqui embaixo vai estar as minhas redes sociais, vai estar a minha loja virtual para vocês irem lá se quiserem comprar alguma coisa. Tá bom? Me seguem lá nas redes sociais, vai estar todo o link aqui embaixo, tá bom? E é isso aí, galerinha, um beijo para todos vocês, espero que vocês tenham gostado, obrigada por ter ficado comigo até agora e até o nosso próximo vídeo. Tchau!